3, 2, 1, gravando. Olá, teleinternautas conectados aqui na NPTV, a primeira emissora de TV online do Norte Pioneiro. Você está no programa Plantão 190 e viemos aqui nesta tarde de terça-feira, dia 13 de janeiro de 2015, para notificar que a casa caiu mais uma vez para o pessoal do tráfico, pessoal. Uma mulher de 24 anos foi presa nessa tarde de terça-feira, dia 13 de janeiro de 2014, por tráfico de drogas. Vou falar para vocês o que ela estava aprontando. Olha só, de acordo com informações lá da Polícia Civil, que manteve contato aqui com o pessoal da NPTV, a mulher, ela estava sempre visitando frequentemente o marido dela, certo? E sempre nas visitas ela estava levando uma cigarro. Em uma revista de rotina lá dentro da delegacia civil, da 38ª Delegacia de Polícia Civil, os investigadores lá, o pessoal, a equipe da polícia, recebeu informações de que essa mulher, que inclusive é esposa de um dos detentos, estava levando maconha, depositada dentro de cigarros. Ou seja, ela estava levando ela abria o cigarro e colocava maconha logo após o filtro, não à frente do cigarro, certo? E isso acontecia que estava burlando ali o pessoal da polícia, certo? Mas, devido a essas denúncias, certo? O pessoal da polícia lá fez uma investigação mais firme e conseguiu pegar ela em flagrante. A moça tem 24 anos, é esposa de um detento que está lá dentro da cadeia já aproximadamente 6 meses, e o casal tem dois filhos, inclusive um bebezinho de 25 dias. O delegado Tristão Borborema, da 38ª Delegacia, informou que já decretou a prisão preventiva dela e atualmente ela se encontra presa na delegacia aqui de Santo Antônio da Platina. Você está no programa Plantão 190 e a qualquer momento a gente volta com mais notícias para você. Curta e compartilhe esse vídeo. NPTV conectando você ao Norte Pioneiro. Valeu, pessoal!